Romero, vai passando o João Pedro, trouxe para a perna esquerda, adiantou demais, agora sim tentou bater para o gol, a bola sobrou Vinícius, é Rafael! Gol! Do Bahia! Sabe de quem? Lá vem cobrança de falta, Edgar Júnior, gol do Bahia, sabe de quem? Edgar Júnior, é um goleiro aqui do Vitória da Bahia. Olha o Zé Rafael, vai levando, tocou atrás, Vinícius, bateu, gol! Pode até bater em gol, levou pelo meio, abriu espaço, ainda o João Pedro, pé esquerdo, bateu em cima da marcação, olha só. Gol do Bahia! Zé Rafael pegou majestosamente de primeira. Seria o desenho melhor, vamos aí. Olha a cobrança de falta, Edgar Júnior! Vem mais uma vez o Bahia em velocidade, passe mais atrás, a chance na finalização, na trave, gol! Gol do Bahia! Chegou para João Paulo, driblou para dentro, ajeitou para o pé de novo, carregou o pé canhoto, bateu na zaga, sobrou para Zé Rafael, bateu no ângulo, golaço! Dale, meu Bahia! Gol! Demorou, mas aconteceu. Bahia, sai Zica! Sai Zica! Zé Rafael! Camisa número 10, ele é fatal. Ele não perdoa! Ele marca! O meu cronômetro marcava 18 minutos de bola rolando, aperta o marcador na arena. Agora tá lá! Eu sou Bahia, meu irmão! Bahia 1! Vasco 0! Número 29, ele é fatal, ele não perdoa, ele marca. O meu cronômetro marcava 4 minutos de bola.
circulando no segundo tempo. O Bahia espanca o Vasco. Bahia! Bahia! 3! Vasco! 0! E aí? Do João Pedro, correu, apontou, driblou primeiro, tentou, driblou outro, apontou, atirou, carimba! Alimentada de Zé Rafael, entrou! A jogada de João Pedro lá pela direita, fazendo um carnaval tremendo quando o Zé Rafael chutou, bateu na zaga, a bola ficou livre para ele botar no ângulo. Aos 18 de jogo, abre a contagem o Bahia. Zé Rafael, camisa número 10, e agora? 1-0. O detalhe, Wagner. Bruna que me dá com a Tupi ao seu lado. A falta cobrada pelo alto na área, cabeçada foi de Edgar Júnior, entrou. Gol do Bahia. Edgar Júnior. A falta cobrada pela ponta direita, vem descaindo. Ele é baixinho, ainda se encabeçou e ainda tocou na bola. Martin Silva, ela foi no barbante. Agora 2-0. Na canhota, Zé Rafael disparou, protegeu, cruzou para trás. A bola veio, lançou Vinícius na trave, entrou. Foi chorando no barbante, quase cinco minutos, 4,5. É o terceiro do Bahia, galera. Olha que a galera do Vasco fica caladona, caladona, desanima completamente essa torcida que veio até Salvador para acompanhar. E o Bahia marca, galera, o seu terceiro gol. Martin Silva não podia mais fazer mais nada. O lateral passando, passou João Pedro, passou, armou, chutou, bateu na zaga, sobrou, bola batida, gravada de 19 minutos, gravados de espetáculo no primeiro ato. Ô, goleirinho Martin Silva, você é uruguaio, né? Uruguaio, não pode falar, segura na cabeça de la madre. Ô, garotinho, garotinho Marinho Júnior. Olha a bola, cobrada para o jogador que foi o Rafael, cabeçada de
Edgar Júnior. Me dê o número do berço. Número 11. Na marca cravada de 25 de espetáculo. O Bahia bota o Vasco pra dançar. Vira, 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 vira. Vira, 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 vira. E o Vasco tá dançando bonitinho na Arena Fonte Nova. Só da Bahia. Segura na cabeça de la madre. Quem tá jogando tem que ser mais. Zé Rafael, boa bola pra Vinicius, o terceiro, ele bateu na trave, nasceu. Para a alegria de Juruna, Marinho Júnior, ele quer ouvir você, porque Martin Silva está hablando português. A hora, garotinho! Na entrada da grande área, jogada perigosa, Elton tentou, ligou primeiro, segundo, calibrou, disparou o gatilho, Zé Rafael pegou a sobra, emendou, guardou! Gol! Zé Rafael, Bahia. Pé direito na bola no ângulo esquerdo, indefensável, Martin Silva se lamenta, a bola vai à rede, a galera do Bahia comemora, festeja o gol do tricolor de aço, rala, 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 Vascão, barato bom, é Baianão, 18 do primeiro tempo, 18, bateu pra dentro da grande área, subiu o Gurantão da 11, de Gatilho, testou, guardou. Gol! Edgar Júnior testou cruzado, Martin Silva chegou a tocar nela, não deu para evitar o gol, agora são 25 do primeiro tempo, Bahia vibra de novo, tá dando o tricolor da boa terra, tá dando o tricolor de aço que tá de boa, rala, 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 Vascão, barato bom, é Bahia ou não? Disputou no terreno, calibrou, apontou, atirou, guardou! Gol do Bahia! É o terceiro, galera! Da entrada da área, a matada de bola, a provocação na comemoração, o arremate ainda tocou na trave esquerda, a bola vai pro fundo da rede, o Vasco leva o terceiro gol, a galera do Bahia vai com emoção de montão na comemoração, Zé Rafael meteu cruzado para ele emendar e a bola vai pro fundo da rede,
rala, Vascão. Barato bom, é baianão. Agora Vinícius, camisa número 29, o Coro come o placar, diz 1, 2, 3, 0.